Salve, mitos, beleza? Sejam bem-vindos ao canal. Cheguei trazendo mais um vídeo de reação pra vocês, beleza? Adoro! Mitos, não vamos perder tempo, vamos assistir aqui um vídeo lá do canal do Voice Makers que eles soltaram aí recentemente, beleza? Malandragem Ninja, episódio 8, Treta na Ponte, parte 1. Naquele mesmo esquema de sempre, bora ver aqui as minhas reações, vamos ver esse vídeo aí. Então, lá vai deixando o seu like bem esperto pra poder ajudar o negão. Se inscreva no canal, ativa o sininho se você é novo ou nova no canal. Sejam bem-vindos! Ai, que delícia! Reiters, a poderosa Black Shark está aqui para você beijar à vontade, continue aí sentadinho ajudando visualizações. E você já sabe o esquema do canal, é só você ir nadar com o tubarão. Vem brincar comigo, vem. Desculpa esses dias aí, Mitos, porque eu tô saindo meio amarelado, verdeado, e, enfim. Então, eu tô usando a minha câmera profissional aqui de novo, já que eu tô usando um cenário novo, então eu tô usando aqui minha câmera, beleza? Vamos ver se fica melhor agora, mas os outros que vocês vão ver esses dias ainda vai sair meio amarelado e verdeado, porque, né, o computador aqui tá zoado. Então é isso, sem enrolação, se demora, bora para o que interessa, direto ao react, é claro, depois da vinheta. Valeu, ué. Alexandre Maria. Haku, que horas são aí? Bem, senhor Zabuza, tem o Pai Nosso, Ave Maria, meu pastor. Quê? Oração, você pediu, né? É sério isso? Esse pessoal deve estar na quinta série, não é possível, velho. Desculpa, é que eu não tive infância. São 5 da manhã, senhor Zabuza. Entendo. Se a gente for agora lá bater no Kakashi, tascar a peixeira no velho cagado e nos moleque mijão, dá tempo de voltar e lançar o World of Tanks. World of Tanks? World of Tanks, Haku! Tava demorando, cara. Por favor, Zabuza, me lembre do que se trata esse jogo maravilhoso. Claro, Haku. Como seu mentor, tenho a obrigação de te ensinar coisa boa. World of Tanks é um jogo de batalha de tanques de guerra para PC, que você pode baixar grátis. Ele possui mais de 550 tanques de guerra. Com fidelidade aos tanques que existiram na vida real, você possui uma variedade de classes para jogar em mais de 40 mapas diferentes, Haku. Haku! Senhor Zabuza? Presta atenção, Haku! Mas eu tô... Haku! Tem servidor no Brasil, então o ping tá ó... uma delícia! Esse mês tem um novo modo de jogo que a rapaziada vai curtir muito. Confia! Senhor Zabuza? Haku? Link na descrição. Link na descrição. Você às vezes me orgulha, Haku. Às vezes. É mole. Durante o registro, utilize o código TANKTEST para ganhar 7 dias de conta premium, 500 de gold e o tanque de guerra T-127. World of Tanks. World of Tanks. Valeu. Explodir o Kakashi. Explodir o Kakashi. Você tá me imitando? Você tá me... Desculpa. Baixe agora World of Tanks e exploda seus inimigos como as máquinas de guerra mais iradas que há. Eu vou baixar, porque eu sou inteligente. Pois é, seus inteligentes. Então, tchau, mulher figurante. Vamos proteger o velho cagado... Digo, o idoso. Mas, peraí, acho que tô esquecendo de alguma coisa. Cadê a luz? Alguma coisa importante. Ah, não. Tô esquecendo de nada, não. Kakashi, acho que você tá esquecendo do... Ah, isso aí esqueci, não. Tá aqui comigo. Tô levando. Não, Kakashi. Acho que ele quis dizer o... Também tá aqui, Sakura. Acha que eu saio sem isso? Beleza, vambora. Esqueci de nada, não. Não, Kakashi. Você realmente esqueceu de chamar não, o... Não, não. Esqueci nada, não. Vambora, vambora. Acelera, passo aí. Nossa. Não quero saber, não. Vai pra guilhotina, sim. Me maltratou com criança. Vai pra guilhotina. Pode puxar a alavanca, Hiroba-sensei. Olha, Zabuza, desde que aquilo me tocou, eu tive que parar a contaminação do meu braço. Tá todo enfaixado aqui. E olha só, esse telefone que te dei aí é de ponta. Vê se cuida direito, porque deixei de comprar o PS5 para te equipar com isso. Mas é claro que você vai cuidar muito bem, afinal, nossa comunicação é crucial para o sucesso. Fala pra caralho, ficar ouvindo esse velho falando. Não sou pago pra isso. Boa, Zabuza. Olha, chegamos na ponte. Acho que sou cego, pô. Ponte grandona na minha frente, sem enxergar, cacete. Depois vai querer o quê? Segurar na minha mãozinha. Deixa de ser viado. O senhor tá estressado hoje, né? Nossa. Tô estressado não. Tô puto, porque macho fica puto. Hoje é o dia que eu vou meter o pau no Kakashi. Quer dizer, não, peraí. Não desse jeito, rapo.
Não do jeito que você tá pensando aí. Sim, Zabuza. Eu entendi o que você quis dizer aí. Ah, tá. Porque é bom que as coisas fiquem bem entendidas entre a gente. Porque tá ligado que tô andando contigo é só pelas tuas habilidades, né? Porque ficar andando com gente que nem tu... Eu, hein? Sim, senhor Zabuza. O senhor fala isso pra mim todo dia. Na verdade, o senhor nunca me deixa esquecer isso. É um prazer servi-lo. Ih, prazer. Esse cara é viado. Fala sério. Gente, deixa eu só falar um negócio aqui. Vou aproveitar essa abertura aí. Quem já viu várias vezes, é maneira. Cara, se vocês estiverem ouvindo aí o som do ventilador, desculpa, cara, porque olha, agora eu tô gravando aqui no meu quarto. E cara, tá um calor da pleura, na moral. E aqui é mais fechado do quarto do meu filho. Antigamente tava antigamente, ó. Falo isso como se fosse bem antigamente mesmo. Semana passada eu tava gravando no quarto do meu filho, e lá é parede de drywall, então assim, não ficava tão quente. Aqui já é concreto, parede mesmo, boladona, tá ligado? Então, aqui fica mais calor, mas então tive que deixar o ventilador ligado. Eu tive que fechar a janela também pra poder pegar o som melhor possível aqui, mas infelizmente o ventilador tem que ficar ligado, né? Se a luz não fosse tão cara no Rio de Janeiro, no Brasil todo, né? Eu deixava o ar-condicionado que tem aqui ligado, mas, né? Enfim, né? Eu não sou José Gato, é porque isso é crime? Então é isso, né? Quem é honesto e lasca. Então é isso, tá? Aproveitando também, link do Tubaroso tá aí na descrição, tá bom? Link do Tubaroso aí, o canal, meu segundo canal, que ano que vem já vou estar começando um projetinho lá, tá? E é isso aí. Vamos lá. Malandragem Ninja, episódio 8. Treta na Ponte, parte 1. Ei! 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 Não contrataram a gente, morreram. O que contratou tá vivaço aqui, ó. Esse lugar... Alright! Hã? Sakura, Sasuke, velho cagado, já sabe o procedimento. Segure o cu de vocês com força. Não deixa passar nem sinal de Wi-Fi. Relaxa, tá trancado naturalmente. Deixa esse otário vir. Pode vir que eu meto a facada. Cai dentro, seu otário. Cuidado, Sakura, ele tá vindo. Ah, onde? Sacanagem, pô. Só que esse... Vamos lá, Haku. Vamos tirar proveito dessa sua peculiaridade. Você diz das minhas habilidades de gesto. Não sabe do que eu tô falando, pô. Bora aproveitar isso. Já que hoje em dia o mundo tá fresco. É muito mimimi. É assim, meus chegados. Se vocês baterem nele, estarão totalmente errados. Vai ser homofobia. Palavra que inventaram agora aí, né? Ô, Zabuza, qual é, maluco? Não fala essas coisas, não. É muito errado dizer isso, cara. Melhore. Eu sou vilão, porra. Tu queria o quê? Eu sou do mal. Ah, é. O cara mata pessoas. Vou esperar que ele respeite o próximo. Senhor Zabuza, acho que não é legal o senhor falar dessa forma. Ô Zabuza, vai tomar no seu cu. Toma no cu não, eu sou macho. Que além isso, mais, mano. Não tô sendo pago pra isso. Mesmo que estivesse, não daria. Oba, e aí, tranquileba? Tamo junto. Aí, Zabuza, esse cheiro de cu virgem é o teu, é? Quê? O meu não, tá doido? Então tu já usou bastante, foi? Claro, pô. Caraca, Sasuke, essa foi foda! Boa! Ai, caraca! Tô brabo! Ele parece brabo! E aí, Sasuke, você tá brabo? Tô! Eita, ele tá brabo! Acabou, Zabuza! Vixe, o emo tá brabo! É, pois é, não mexe com o emo! Peraí, esse aí não é o cara que roubou o meu kill? Mulher! Ué, agora é mulher... Enfim, foi tudo uma farsa! E acompanhado dela está Zabuza Momote, o demônio do gás oculto. Sim, já havíamos notado que era ele. Zabuza Momote, o demônio do gás oculto. Haku, mate eles antes que repitam esse chorume de novo mais uma vez novamente. Estilo Brisa, Jutsu Katrina! Deixa comigo, galera. O espadão vai dar conta. Estilo Toró, Jutsu Espadão! Gostou do show de luzes? Já era, seus otários! Droga, já era! O Kakashi tinha uma carta na manga! Perdemos! Não, pera! Não! Acabou o chakra. Cara. Pô, foi mal, galera. Acabou o chakra. É com você, Sasuke. Vai lá! Relaxa, Kakashi. Eu era campeão de Beyblade na escola. Malandragem ninja! Episódio... Pera, já falaram? Pô, ninguém me disse?
Tá ligado que se vocês me baterem, serão cancelados por agressão à mulher e homofobia, né? Ah, tudo bem. Você tá tentando matar a gente mesmo? E também estarão sendo transfóbicos! Caraca, fudeu! Aí que vão me cancelar, brabo! Perderam! Ai, como eu sou inteligente! Precisamos de outro LGBTQI+, pra lutar contra ele! Ela, você acha que tem? Ele? Sei lá, porra! Ai, como eu sou inteligente! Ai, gente! Tá tranquilo, Kakashi. Esse tipo de técnica só funciona com héteros. O quê? O quê? O quê? Sabia! Mano, tu é gay, porra! Não tenha problema, só tô feliz que minha teoria tá certa. Não, Kakashi. Na real, a gente tem algo em comum. Ah, você também esquece de lavar a mão quando sai do banheiro às vezes? Não! Quê? Você encostou em mim hoje! Nojento! Foi mal. Mas enfim, no começo eu realmente estava com sensações confusas. Estava me descobrindo. Mas agora eu sei. Assim como você, Kakashi, eu não gosto nem de um e nem de outro. É sério, não suporto nenhum de vocês. Ih, aí, caraca! Isso explica muita coisa. E eu te zoando dizendo que tu queria me pegar. Bem-vindo ao grupo dos que não curte. Como eu já diria... Nem banana, nem ostra. Pô, a gente vai ter bastante coisa pra conversar agora. Vou Mas até gente. Te ensinar um jutsu depois. Droga, sendo assim, ele não pode ser cancelado. Vamos ter que resolver isso de igual pra igual. Eita! Que hack é esse? Mandou os selos da Hagatanga com uma mão só? Aí é tenso demais! Estilo Frozen! Justo feeling! Minha vez agora de não fazer sentido. Morreu. O quê? Substituição! Boa, moleque! Criticou, criticou e agora tá aí fazendo! Essa hipocrisia eu gosto de ver. Gostou do chute? É assim que eu vou chutar o Itachi. Caraca, eu desisto de você, hein? Aí, moleque, posso te adotar? Por que tem um buraco na tua espada? Sei lá, porra! Eles foram pra missão sem mim! Ô, mulher, por que tu não me acordou? Deixa só ela entrar na vila quando eu for Hokage. Vai conhecer a guilhotina! Vou até pulando igual cachorro que é mais rápido! Como os caras esquecem o protagonista assim? Vou chegar lá e vai estar todo mundo passando sufoco, quer ver? Bem feito! Acabou a bagunça. Agora o negócio ficou sério. Estilo Frozen. Jutsu 3-8-1. 3-8-1? Mas o que, que tem a ver? Aguenta aí, tu vai descobrir agora. Mas por que 3-8-1? São espelhos. Não tem nada a ver. 3-8-1! Ai, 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 ai. É, tá vendo? Agora você já sabe como é passar um dia no Rio de Janeiro. Socorro! Kakashi, se mexe aí! Eu tô sem chakra, mas eu tô indo. Pra onde? Zabuza, saia do meu caminho. Não quero te vencer de novo. Que me vencer do quê? Foi só um sonho. Foi só um sonho. Quê? Tá doido? Kakashi, pai. Nunca fez tanto sentido esse nome. Logo você, que não tem pai. Mano. Ué, porra. Você tem? Tenho, seu José. Kakashi sem pai. Pois é, e você não tem. Tá, já entendi. Nossa, que mano. É por isso que você nunca piada. Aprendeu a pentear esse cabelo, né? Que porra você falou aí? Ai, nunca pentei. Que? O meu cabelo é lindo. As garotas adoram. Esse cabelo todo cagado aí. Pra sua informação, eu hidrato meu cabelo. Cabelo todo cagado aí. E lavo muito bem. Por isso... Todo cagado aí. Eu tenho a consciência que ele é muito bonito. Cagado aí. Deixa eu falar, porra. Cara chato. O que foi, Kakashi? Você tá... Bravo. É, parece que o ninja copiador foi copiar. Ai, eu usava os amitores. Você pensa que é pra falar a minha frase? Zabuza Momote, o demônio do gás oculto. O cara tá bom hoje, hein? Tá bom, hein? Kakashi, faz aquela parada de novo. Caraca, mano, ai, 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 ai. É, meu parceiro, tá mais furado que peneira. Não queria ter que fazer isso, mas pra proteger o senhor Zabuza vale tudo. Caraca. É como diz aquele ditado do Rock Balboa. Não se trata do quanto você bate, mas sim de quanto você aguenta bater sem apanhar. Não, pera, não é isso. É de quanto você apanha e corre... Não. Ah, lembrei! É de quanto você aguenta apanhar e... Ai. Fala pra cacete. Deu mole. Deixou nem eu terminar de falar. Vou ficar esperando conversa no meio da luta. Lógica básica, gente. Protagonista na área! Eu vou...
Continua no próximo episódio. Ai, caralho. Cara, muito bom, mano. Então é isso, meus, esse daí foi o Voice Maker pra vocês. Eu espero que vocês tenham curtido o meu react. Cara, tá muito bom esse episódio de Malandragem Ninja deles, essa redoblagem, tá muito top. E eu estou esperando já a segunda parte. Eu espero que vocês tenham curtido o meu react. O link do vídeo deles estará na descrição para vocês deixarem like. Se bem que eu tenho certeza que vocês já assistiram lá e depois vieram aqui, só pra ver comigo, né? Mas, caso você não tenha feito isso, deixa like pros caras lá que eles merecem, tá bom? O trabalho deles é muito bom e eu gosto pra caramba, tá? Então é isso, Mitos, muito obrigado a todos. E é claro, né? Claro também, deixa nos comentários vídeos que vocês querem que eu assista com vocês, aqueles que tiver mais likes e que eu estarei vendo com vocês também, beleza? Então é isso aí, obrigado a todos, aguardem mais vídeos, até a próxima e valeu!